A Universidade Católica de Pernambuco e a Embaixada da Eslovênia no Brasil se encontraram para discutir futuros acordos de cooperação científica, acadêmica e cultural, além de um possível programa de intercâmbio envolvendo estudantes, professores e funcionários. A universidade é também uma embaixada cultural, né? Então, recebi o embaixador da Eslovênia aqui, né, o cônsul da Eslovênia, e depois de um ato em que Pernambuco se torna estado irmão, né, da Eslovênia, estado amigo, então a gente agora tem as portas abertas, né, para a construção de pontes ou de relações e a partir do mundo universitário. A ideia dessa visita também é explorar oportunidades para a cooperação com Pernambuco, Nordeste, nessa região, em Recife. Essa visita aqui na Universidade Católica é parte dessa ideia, né? Como desenvolver cooperação nessa área de cultura e cooperação na área de cultura também. O vice-presidente do Instituto de Pesquisas Estratégicas em Relações Internacionais e Diplomacia, o IPERID, Thales Castro, que é coordenador do curso de Ciência Política da Unicap, articulou o encontro. Nós temos realmente um caminho pavimentado para colocar cada vez mais a Eslovênia no nosso campus, fortalecendo todo esse ecossistema de intercâmbio, de pensamento crítico, de publicações, de eventos e certamente também de internacionalização. Construir pontes através da cultura, da educação com a Eslovênia e com os estudantes que estão aqui, abrir novas oportunidades de intercâmbio com um país localizado no centro da Europa, com uma cultura muito diversa, com proximidade com grandes países. E essa cultura também vai ser levada de Pernambuco para lá e de lá para cá. Ou seja, existe uma troca bilateral, um processo de internacionalização muito importante que faz parte do DNA de Pernambuco.